Pela última vez. Por que não se lembra? Não sei, me dá só um minutinho. Nem tá se esforçando. Ouça, não tenho ideia, merda. Isso não é nada bom. Dá pra se apressar de uma vez? O que foi isso? Isso foi um pesadelo e tanto. Tenho que parar de beber. Tá bom. Como é que eu vim parar aqui? Quebraram o ciclo? Só pode ser brincadeira. Não, tá lá mesmo. Tô vendo. Cara. Quem é você? Quem sou eu? Meu nome. Meu nome? Filho da merda! Qual é o meu nome, porra? Acabou de acordar e não sabe o que está acontecendo. Nada tema. O Frank Divagante tem todas as respostas para você. Essa é a primeira faixa do meu... Pistola automática de infantaria leve. Por que eu sei isso? Tá. Tô de boa. Já tô de munição cheia. Ótimo. Tinha que ser. Beleza. Parece familiar. Eu morei aqui. Brilhante. Me deixa zonzo. Bom, isso é esquisito. Black Reef. Deve ser baixa temporada. É eu que fiz isso, eu acho. Filho, não sei de código nenhum. Oi! Que merda.
Acho que esqueci do código mesmo. Talvez eu deva procurar esse código. Colt? Oh, o meu nome é Colt? Tem que ser aqui, né? Não sinto que sou um Colt. Beleza, Colt. Vamos achar esse código. Parece nada bom. A luz do dia admite, a escuridão da noite permite. Sou esperto. Espectro da elite! Alguém já era, passou do limite. O poder que a lâmina germite revela o que você omite. Frank Spicer, senhoras e senhores! Frank Spicer! Frank... Spicer... Esse... não é o nome real dele. Não. São muitos idiotas mesmo. Ah, eles não sabem. Essa aqui é a vista do primeiro dia do resto da minha vida. Oh, simplesmente sumiram? Isso foi fácil demais. Ah, já fiz isso antes, não fiz? Já tô de munição cheia. Merda! Por que não me lembro? Que nem naquela vez em... Simples assim? Você fala isso e vai simplesmente fazer café? Eu gosto de café. Porra, mas eu me caio. Aquele bêbado que tem fome já em mim. Vem aqui! Uma parte de mim sempre esteve aqui. O que você tem? Eu... passei no programa de armas táticas que eles ofereceram.
quase dá pra ouvir. Eu saí pra poder ouvir uma vez. Ele é meio deselegante. Parece que você não acha que ele é meio... Sombras sinistras aqui. Vamos ver o que eu descubro. Sim, alô? Já mandou aqueles idiotas? É Juliana, caso tenha esquecido. Tá bom, escuta, eu não sei direito o que fiz ontem à noite, mas se puder só... O quê? O que disse? Acho que nos conhecemos. A gente se conhece, né? Isso! Finalmente! Você voltou! Então, o quanto se lembra de mim? Oh, você é meio nebuloso. Do que você lembra? Meu nome é Colt! Você quer me matar por algum motivo, e eu já sei uma porra de um código, só que não. E tem esse você tal de ciclo. Você quer quebrar o ciclo, não quer? Sim. Acho que... sim. Ai, escuta, se você não tentar quebrar o ciclo, eu vou te matar. De novo e de novo, com cada vez mais violência, até você tentar... Tá bom, vou quebrar o ciclo, e seja lá o que fiz pra te irritar, foi mal. Tá aí ainda? Você nunca disse isso antes. A gente saía, né? Só entra na biblioteca. Você precisa ver isso.
aí não é a biblioteca, Colt. Tá legal. Tô dentro da biblioteca. Seja lá o que faça, não puxe a alavanca. Espera. Quê? Alô? Merda. Tá bom, eu puxo a maldita alavanca. Ai, você sempre cai nos mesmos truques. Será que pode, uma vez na vida, fazer um esforcinho pra deixar mais interessante? Mas que merda é isso? Carnese! Você vai agir desse jeito comigo? Sabe, eu costumo facilitar tudo pra você, seu ingrato. Mas... dessa vez, vamos ver como se vira sozinho. É, a gente saía. Oh, por que tá fazendo isso? O que eu fiz pra você? Você não lembra. E daquele código? Já lembrou dele? Eu não sei o código. Tá bom. Lá vai. Você tá brincando comigo? Você é... Escuta! Eu? Você escreveu isso no Black Reef. Você já sabe o código. Mas que porra isso significa? Oi, você já tá morto? Mas o quê? Me puxa pra cima! Cara, que pesado! Cartão postal, idiota! Escreveu no cartão postal de Black Reef. Entendeu? Beleza. Vou te soltar agora. Pera, não, pera! Porra! Não! Ai, fui jogado por mim mesmo. Que mundo zoado do caralho é esse? Ok. Cartão postal, cartão postal. Pega ele e sai dessa praia. Mesma manhã. Mesma porcaria na rádio. Frank Divagante tem todas as respostas pra você. Essa é a primeira faixa do meu primeiro álbum. Ah, como tempo. Tô de boa. Só pode estar brincando. Up, down. Tá. Bora! Quebrar os ciclos! Colt, você nunca, nunca vai quebrar o ciclo. É absolutamente impossível. Você quer que eu quebre, depois não quer que eu quebre. O que você quer de mim? Eu gostaria que você não fosse um merda. Beleza. Essa manhã já foi uma bosta. Um cu. Então cansei. De você, de tudo isso, vou dar um basta... hoje. Não sabe por onde começar. Up, down! É óbvio. Precisar de mais munição. Granadas? É. Tô começando a achar que não tô aqui pra vender peixe, não.
Por que alguém botaria isso? Oh, mas que porra! Oh, tá bom. Era pra isso ser assim? Ah, que frio e estranho. Tá bom, lá vai. Praça Dorsey, segundo andar. Praça Dorsey, segundo andar. Praça Dorsey. Pede pra você fazer algo diferente, Colt. Você decide ir pra Updown? Como você sabe onde eu tô? Tem câmeras ou... A rádio rastreia sua posição e você sempre fica surpreso. Como se eu não soubesse pra onde você vai. Nem eu sei pra onde tô indo. A Praça Dorsey é adiante na estrada na encosta. Eu vou chutar segundo andar. Você parece estar querendo um convite. Ah, pra você dar uma de exibido comigo de novo? Era outro eu. Esse Colt aqui cansou de falar contigo. Todos reconhecem essa sua jaqueta ridícula. Gosto dessa jaqueta. Seu Colt. Tô vendo o Alfa. É o Colt. A gente é mais forte junto. Thank you.
prazo. Te peguei. Minha vez, é? Esse aqui que é meu apartamento. Meio arrumadinho. Ótimo. Começando o ciclo com dor nas costas. Útil para redecorar. Ou acertar na testa com barulho zero e letalidade. É. Uau. Bonita. Não desista. Não vou. Cara, que gente insuportável. Não vim fazer amigos, vim pra aprender. Diferente de certas pessoas. Eu elogio as pessoas toda hora? O ciclo é gerenciado numa sala de controle? Ah, isso é fácil. Fácil demais. É Frank. Vamos trabalhar. Até terminar o trabalho. Deixa lá o cocorinho. Volta aqui. Quero te espaciar. Outra. Até depois, talvez. Isso era pra ser divertido. Mas espero que toda hora, mano. Isso é ela, tem que você. Acho que já chega. Tô fora dessa. Ah, estranho, mas tudo bem.
Não vim fazer amigos. Vim pra aprender. Diferente de certas pessoas. Os caras. Eu quero briga! Aqueles túneis passam por baixo de toda a ilha. É assim que eu vou entrar no complexo.
Vai ficar me ligando assim toda hora, Julie. Juliana. Eu tô pouco me lixando pra como você se chama. Mas já se lixou antes. A gente era amigo, Colt, não sabia. Ah, então por isso falou pra todos me matarem. Mas eu sou a única que fala com você. O que isso significa? Que eu tenho amizades muito ruins. Beleza. Centro de controle. Desligando. Maior do que eu. Sempre esteve aqui. Ai, tá demais! Tá demais!
Não seja guloso, Colt. Eu já tô bem demais. Já tô de munição cheia. Tô de boa. Não, já tô bem. Parece que tá sem energia. Faz algo importante. Se você não me responder em até 5 segundos, vou te prender com seu infinito de coisas horríveis que você vai me contar pra morrer. Mas o que... Só pode ser brincadeira. Então eu preciso de uma merda de bateria. Seja lá o que essa droga for. Mostre do que é capaz. Bem-vindos, Eternalistas. Eu sou Igor Sterling. Já se perguntaram como seu amado ciclo temporal funciona? Muito tempo atrás, um incidente cataclísmico na ilha de Black Reef rompeu o tecido do espaço-tempo.
Chamamos essa fenda de anomalia. Eu fundei o programa Aeon com os visionários para proteger e estudar os desequilíbrios etéricos do fenômeno e, portanto... Vocês devem proteger e estudar a nós, visionários. Sigam os três dogmas. Em caso de ameaça ao ciclo, consultem o PPC. PPC? Merda, já acabou minha fita? O PPC tá na sala de segurança, no Shadow Freestead. Notifiquem o chefe de segurança e ele vai dizer como se usa o PPC pra preservar o ciclo. PPC parece... potente. Talvez cause estrago. Acho que vou até o PPC. A situação tá sob controle. Colt, é você? Não. Seu filho da mãe. Outra amiguinha sua. A Juliana quer isso fechado, então eu quero aberto.
agora. Acho que é melhor eu ver o que foi isso. Rápida!